Pega a medalha. Vamos já fazer a premiação, porque a festa tá bonita, ninguém tem embora, tá gostando demais. Vamos já fazer uma salva de pessoal de Viana, esse pessoal de Boticário. Eu não quero saber minha medalha, não. Eu não quero saber minha medalha, não. Ok, eu tirei. Eu não quero saber minha medalha, não.